Nós vamos passar pelo Camotinho, que me deu um corridão esses dias. Senão elas fogem. Princesa. Princesa dos meus pensamentos. Vem cá. Branqueou o chão com as flores ali, ó. Aqui é o farelo. Elas viraram, mas lá eu... sei lá mais o que tem no meio disso aí. Não deu pra identificar o que tem ali. Eu peguei ela nos pés, aí ela não conseguiu voar. Não.